aposte seus coins e ganhe muitos dinheiros. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitos tibiacoins. Aposte seus coins e ganhe muito game. Não deixe o dragão te pegar, incluindo sistema de blackjack, roleta, ball game e muito mais. Conheça também Sportsbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo CoinFlip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Fala pessoal, bom dia. E aí, tudo bem? Então, mais uma hunt aí, beleza? Vou só preparar aqui. Ah, foi. Às vezes demora um pouco para carregar. Deixa eu só ver aqui. A música tá de boa. Fala, Reiko. Beleza, cara? Como é que você tá? Opa. Opa, pode falar. Notícia sempre muito bom. Sábado, a Dominant foi fazer service vitais e domingo, Oberon Scarlet. Ó, de tarde, que hora mais ou menos? Sabe me dizer mais ou menos que hora que seria? Nossa, velho, é muito bom, hein? Domingo às 6:30. Ah, então em organização ainda. É interessante, hein, velho? Ah, interessante, hein? E você vai conseguir participar? Entendi. Ah, que legal, velho. Deixa eu ver. Cara, até tem, só que pra mim eu não consigo. Esse horário eu não consigo entrar. Essa é a parte ruim, cara. Vou te falar, velho, por mim eu até entrava, mas não dá, é muito. Como se diz assim, durante o dia eu não consigo. Vamos dizer assim, igual às 6:30 da tarde eu tô jogando com meu filho, entendeu?
sábado. Sábado eu dou uma passeada com a família. Mas obrigado por avisar, velho. Isso aí é bom, cara. Você sabe me dizer qual que é a guild lá do que é a dominante faz parte? Respect? Ó. Você faz parte? Ou não? Não, não. Ah, entendi. Deixa eu ver aqui. Até que a ideia eu vou te fazer, só que é complicado, velho. Entendi. Cara, eu vou pegar um pouquinho de leve. Quando chegar no 350 ou 400, eu acho que eu vou ver se consigo pegar um tempo pra poder fazer esses bosses. Mas a ideia é muito boa. Sim, claro. Por isso que eu tô focado agora no comprar essa equipe bom. Pegar um XP bom, uns equipamentos bom. E deixar o skills bom também. Ah, então. Esse é o porém. Achar um time bom nesse horário que eu consigo, velho. Nesse horário de madrugada. Ou eu vou ter que um dia fazer uma hunt de tarde. Ou, se tiver sorte, achar alguém que faz madrugada. Eu queria fazer esse Power Food também, mas agora eu não vou conseguir. Você passou uma informação muito importante. Eu não sabia que tinha dominante em Venebra. Pra você ver como que eu sou
praticamente um lobo solitário, velho. Nem sabia dessa parte. Interessante. Beleza, vai lá. Pessoal que tá na live, ó, seja bem-vindo, beleza? Estamos aqui em Corrupted Gardens. O nosso propósito aqui é atrás dos Brimstone Book, né? Por causa do Profit Brimstone Fangs. Nossa meta mínima é de 30 unidades. Vamos lá. Para a pessoa que tá querendo comprar Tibia Coins, coloca, link na descrição, moedas. Ótimo site para você fazer suas compras. E caso você já tenha Tibia Coins e queira fazer uma jogadinha, Tibia Blackjack. Beleza? É isso aí, pessoal. Pessoal, já estamos com 2 Brimstone Fangs já. É isso aí. Isso aí, pessoal. A ideia do Henrique é boa. Fazer isso aí ajudaria bastante, mas nossa, velho, é complicado fazer durante o dia. Thank you.
Muito bem. É isso aí, estamos indo muito bem até agora, né? Ontem a gente fez os Corns Vanguard, a gente conseguiu chegar nos 700. Isso é muito bom. Lembrando que é semana que vem, deixa eu ver aqui, a partir do dia 4 de agosto vai ser, como é que fala, Rapid Respawn, viu? Chegando aí na live, seja bem-vindo, beleza? Então, a gente tá aqui com o Ted Garden. Mais que fazer o profit, viu? Eu sempre falei pros meus seguidores que meu propósito aqui é o profit. A XP é secundário. Estou deixando para o final de semana. Eita! Então, meu propósito aqui é o profit e XP secundário durante o final de semana. Aí, dependendo de se for no sábado ou se for no domingo, o dia eu faço uma hunt que dê mais XP. Eita, nós!
Boa, pessoal, já estamos com 42k. A gente já está com 3 mil Stone Fangs. Beleza? Pessoal, já estamos com 4 já. Boa, olha aqui, já estamos com 6 Blistone Fangs. Que maravilha, bora lá.
Boa, já estamos com 7 já. Boa, ai que maravilha. Que é bom, hein?
fugiu. Estamos com 10 já. Boa, olha que maravilha. Já tá quase para dar o save save e já conseguiu conquistar 10 já. Beleza, já estamos com 12 Brimstone Fangs. Opa, 15. Já estamos com 15, cara. Aí sim. Falta 10 minutinhos pro serve save. E é nóis. Só que for novo aí, ó, tá curtindo aqui nossa live, segue nosso canal para dar aquela força monstra, beleza? Estamos crescendo muito por causa de vocês, muito obrigado mesmo. E estamos a bota, já estamos na metade do caminho já, para chegar na nossa meta mínima já. Então, é isso aí. Bora curtir uma live. Estamos conquistando. Opa, você... Isso aí. E aqui é onde a gente tem tá fazendo bastante hunt, que é o Cat Gardens. Esse lugar é bom para poder profitar. Esse item que a gente tá buscando aqui, que é o Brimstone Fangs, ele é proteção contra poison. É ótimo. É isso aí, pessoal. Graças a Deus estamos chegando quase no level 300, né? E tem dado tudo certo. Boa.
caso a pessoa está precisando fazer, comprar Tibiacoin, moedas. Link na descrição, viu? E caso queira fazer uma jogadinha da sorte, Tibi Blackjack. Link na descrição também. Beleza? Importante dar certo aqui, olha que maravilha, já estamos com 16. Rapaz, o tempo tá muito seco, velho. Não tem jeito, você acaba prejudicando a gente. Opa. Aqui. Igor Kaká, muito obrigado por seguir nosso canal, valeu mesmo, hein? Isso aí ajuda bastante a gente crescer, valeu. Isso aí. Bem-vindo, seja bem-vindo. É isso aí. Espero que você esteja gostando da live, hein? Isso aí, a gente ganhou um novo seguidor, o Igor Kaká. Quer ver? A gente tá crescendo bastante, graças a vocês. Vocês são top, hein? Sei, serve save em 5 minutos. Vou fazer o seguinte, eu vou descer, fazer o limpa e depois eu subo de novo para poder ver se chega naquele cantinho lá do lado esquerdo do castelo, na parte de cima. E já estamos com 17 Princeton Fangs, hein? Maravilha! Boa! Isso aí.
18 Queenstone Fangs. Falta 2 minutinhos. Vai reiniciar em 1 minuto. Boa, vamos lá. Tem um cantinho aqui que é melhor. Já que eu já tô aqui. Aqui, ó. Mais fácil dessa forma, né? Vai ficar aqui até dar o server save. Ninguém vai atacar a gente. Enquanto isso, vamos dar uma olhadinha no YouTube com relação ao Tibia. Ai ai, você vai ficar aprendendo coisas sobre Tibia. Ontem fez aniversário de 3 anos de live. Ai, morri! Eita! Checa aí, vou checar ali na caixa agora. Né? Checa ali pra. Ó, pra vocês também, pra gente estar entrenando, dá checa aí, né? Também. Se tem esse short play del Corsen, guarda, dá checa aí. Sí, no, me metí pastel, güey. Ay, caramba. Obvio. No, estás loco, güey. Saca. Esse aí dormiu, hein? Olha lá, cochilou. Opa.
cochilou bem no boss, velho. Por que será que ele foi pra cima? Eu não entendi essa. Aí. O tanto de ataque. Não, não foi ele que foi pra cima. Ó. É o de Gross Defender. Que foi que andou pra cima, é isso? É, ele foi pra cima. Morri. Pronto, é meu negócio mesmo, mas nem querer. Vai se mudar, Nossa. Wendizinho aí, ô Turtu. Olha que eu fiz com ela, que eu fiz com ombra. Joga bomba pra ele não sair, joga bomba. Olha que eu fiz com esse ombra, cara. Amassei! Amassei! Tu mostrou essa pra lá, esse bandido? Tem, full blazada! Level 1000! Me dava na... Quem para lá isso na boca, perguntei. O Valorant não sei não. Deve ter dado. O Valorant tá o dia inteiro online, mas apesar do que o Valorant tá tendo uma raiva mortal dos caras, né? O Valorant odeia os caras em Zenobra. Isso sempre que a Jalubra falava isso. Então pode ser que o Valorant seja porque não gosta dos caras. Quem morreu aqui? Alguém morreu aqui. Não, o Patrini foi de ralo. Ih! Solado! Solei! Solei! Já pensou em faturar R$300 de graça? Aqui no Rubinox, você pode fazer isso toda semana. Participe do nosso castelo e concorra a prêmios incríveis. E além disso, a chance de levar R$300 no Pix. Você não precisa participar de uma guild, basta acessar o castelo. Tem a chance de levar um prêmio em dinheiro ou itens únicos no servidor. Não perca tempo. Participe agora mesmo e conquiste prêmios lendários enquanto concorre a R$300 no Pix. Acesse nosso site, siga nossas redes sociais e fique por dentro de todas as novidades. Rubinot, o maior e mais completo servidor. Hades Ot. O Olimpo onde os heróis são forjados. E lendas ecoam com os contos dos deuses. Venha e transforme-se em uma lenda imortal.
excelente novidade aqui para vocês. Teremos sorteios de Tibia Coins para serem utilizados no site do Tibia Blackjack em todos os vídeos do canal. Para participar é muito simples. Basta você criar sua conta pelo nosso link que fica aqui na descrição ou no primeiro comentário fixado do vídeo. E depois de ter criado sua conta pelo nosso link, você vai comentar com o seu nick do site do Tibia Blackjack. Se você for sorteado, estarei enviando as Tibia Coins para você. Então, boa sorte a todos. Eu tô sem food nenhuma, velho. Ó, o Tichuta vai morrer, ó, Tichuta, ó. O Tichuta morreu. O Tichuta morreu. PK. Deixa eu ver. Caramba. Programação Baga 26, ó. Dia 24/07. Um outro field, tá? Um novo BB. Da outra vez, a Baga 25 veio um Soul Bleeder, né? O Bow. E agora, o Shield. Quem dropou foi o ED de novo. Deve dar uns 50kk por nada. 50kk isso. Mold Phantom. Nossa, quanta gente ali embaixo. Nem dá pra acreditar que é tudo isso aí. Olha. Será que é Darasha? Um monte ali. Usando like? Tá na metade já. Vamos lá. Uia. Pronto, todo mundo caiu aí. Vem aqui. É isso aí, pessoal. Bora lá. Vamos começar aqui. Bater nossa meta, hein? Já estamos mais da metade, né? Thank you.
Aí, ó. Certinho. É isso aí, pessoal. Bora lá curtir. A gente vai fazer nossa meta aqui. Se Deus quiser, a gente consegue pegar a meta média de 40, hein? Já estamos com... 19. Isso aí. Tá cansado, velho? Queria caçar, mas sei lá. Mano, essa é a hora, velho, porque geralmente tem pouca gente. É certeza que você pega os primeiros lugares. É que o imbu tá acabando. Ah, então é complicado. O meu também, o meu tá com 7:40. Vou ter que pedir pra alguém fazer novamente. Entendi. Eu lembro aquele. Então, tinha um cara lá no Carnival Rock que eu adicionei na VIP. Então, ele falou que consegue fazer pra mim o Power Food pra nós. Então, quer dizer, quando chegar a hora, ele falou que dá pra fazer, né? Só eu precisar juntar aqui os itens, né? Passar o valor pra ele e tudo ok. Isso aí. Aos poucos eu tô fazendo umas novas amizades, né? Então tá dando tudo certo. Beleza. Cadê? Ó, já estamos com 20 Blinstone Fang já, hein? Isso aí. Ver aqui, já te falo. É o cara que a gente encontrou lá na cave dos carnívoros, lembra? É de cá, aqui, é esse aqui, ó. Deixa eu ver. É esse mesmo. Stewart Pira. Falou que vai dar uma força pra gente. Esqueci de ver quanto que a gente fez antes do server save. Ah, isso aí eu conheci quando tava naquela dos carnivores. Ele deixou a gente fazer o primeiro, acho que o menos 2, menos 3, pra gente ver como a gente ia se sair. Ele também tem o costume de ficar de madrugada acordado, jogando.
Pessoal que for chegando na live, seja bem-vindo, beleza? Estamos aqui já para poder bater a nossa meta mínima de entre unidade de 20 anos que já estamos 23, beleza? Estamos indo muito bem até agora. Eu só estou um pouco preocupado com meu pote de mana, que eu peguei um pouco menos dessa vez. Mas vamos ver, acho que pode dar. E é isso aí. Pessoal que estiver curtindo a live, for novo, segue nosso canal para dar aquela força monstra, beleza? Estamos crescendo cada vez mais para de vocês, vocês são demais. Beleza. Vai perder. Pois acha ele com pouca vida, a gente podia ter ganhado poderia ter ganhado XP com ele. Aí fica correndo pra cá e é osso. Boa, 26.
Isso aí, já estamos com 29. Ou 27, né? 27 Blueston Fangs. Caçar esses lizards, sabe por quê? Porque acrescenta bastante no XP. Então não fica só totalmente. O que, que acontece? Eles estão no caminho. Entendeu? Então vale a pena ir atrás deles. Tempo atrás eu abri um TikTok. Faz um tempinho, tava meio que parado. Agora eu comecei a utilizar ele pra colocar o boss e a criatura do dia. Boa, 29. Estamos com 690 potes de mana. Então dá pra gente curtir mais um pouco aí. Eu sei, eu já fiz bastante isso daí. Inor. Ah, isso aqui. Rapaz, eu fazia bastante, hein? O que eu não gostava é aquele porquinho. Nossa, aquele porquinho me tirava do sério, velho. Eu fazia tudo bonitinho pra aquele porquinho entrar no negócio lá pra poder fazer pá.
Rapidão. Rapaz do céu. Aquele porquinho me tirava do sério. Dá vontade de fazer um bacon com ele. Falar, hein? Ô porquinho lazarento, hein? Me tirava do sério. Deixava tudo bonitinho. Então é isso que eu falo. O pessoal fala que é mais de boa, mas eu, pra mim o que era, era o menos de boa. Nossa, aquele porquinho me tirava do sério, velho. Quando eu comecei a fazer as lives lá pra 2020, cara, eu fazia essas tasks aí. Depois eu fazia a hunt, né? É de boa. Fazia. Mas que agora que tá querendo fazer logo a hunt, esse porquinho não liberava a gente. Eu ficava preso naquele porquinho. Misericórdia, velho. Aquele porquinho não é de Deus, não, velho. Não. Eu tinha um monte, velho. Rapaz, véio. Eu tava completando a coleção de quase 2000, velho. Eu só não. Eu passei um problema aí que eu tive que comprar, ou tive que vender. Vendi, tive que vender. Acho que na época eu tava precisando pagar prêmio, senão ia perder. Então. Eu era perder a house, as coisas que eu tinha organizado tudo bonitinho. Ou eu vender os tokens. Mas é, eu já fiz bastante, vixe. Eu acho que já. Os pontos, eu já completei os pontos, pra falar a verdade. Você vê o quanto que eu já fiz. Todos os pontos pra poder fazer as zonas eu já fiz. Completei vários bestiários lá também. Já fiz também, eu faço pra vender, tá certo. Aquele porquinho me tira do sério, velho. Fazer pá, bonitinho. Aí não dava nada. Eu acho mais fácil fazer aquele das cores. Aquele das cores é mais de boa. Comparado do porquinho. Falando sério. Você vai atrás lá, pá, de boa, mas. Pô, o porquinho deixava a gente doidão, velho. Pessoal, já completei nossa meta mínima já, viu? Estamos com 31, que eu nem percebi. Foi tão rápido. Ah, deixa eu só organizar a bagunça que eu fiz aqui. Opa, pra cá. Ótimo, aí fica mais fácil pra eu ver. Ai, ai, estamos com 31 Beastone Fangs, mas que se for 8, né? É isso aí. Ai, ai. Não é aquele dos cristais? Você tem que acertar as cores.
Não, acho que ele tem que virar coraçãozinho, né? Uma coisa desse tipo. Mano, já fiz bastante negócio das ataques das Warzone. Acho que o que desanimou é que é muito, vamos dizer assim, o horário que eu entrava no Tibia, o pessoal não entrava, entendeu? A Warzone aqui em Venebra começa às 11 horas da noite. Já estamos com 32. Como que o tempo é apertado, cara? É complicado voltar a fazer aquelas tasks. Ela é boa. Ela é muito boa. Dá pra fazer só. Pra mim, eu faço em torno de meia hora. Meia hora é muito pra mim, cara. Na época, acho que eu tava fazendo assim, ó. Eu tava com o projeto Recado Zero. Eu primeiro logava nessa conta, fazia a start da Warzone, depois eu ia pro Knight do Zero, que era de Tembra. Isso, exatamente, Tembra. Aí, vamos dizer assim, dava certinho, porque eu focava nas tasks e depois voltava pro EK do Zero. E fazia. E era de boa. Mas aí o que acontece? Comecei a perceber. O EK do Zero não tava dando o profit necessário pro pelo menos pagar a prêmio, né? Foi que eu quis dar uma parada. Pô, mas era divertido fazer, né? Então, cara, chegou um novo servidor aqui, o Rico. Ele é o Igor KK. Cara, acho que agora deu em torno de 50, 51 mais ou menos. Parece que é 50. Mas deu 51 pra mim. Agora parece que eu posso me tornar afiliado da Twitch, velho. Aí parece que já é uma vantagem, né? Torcer pra dar certo, melhorar. Tô tentando melhorar o máximo aqui, entendeu? Então, quero ver se eu consigo dar uma passada
Tipo assim, ver esse negócio de receber sub e esses AD pra poder ver como é que funciona. Eu já vi um pouco sobre isso, mas eu nunca pratiquei, entendeu? Eu nunca fui atrás realmente de ver como funciona, porque não dá pra fazer o teste, né? A primeira coisa que eu vou fazer quando começar a receber da Twitch é comprar uma webcam, velho. Uma webcam mesmo, que eu tô usando no meu celular. Eu já vi umas webcam bem em conta aqui que parece dar conta de fazer. Depois substituir o microfone, né? Melhorar esse equipamento aqui para poder atender melhor, né? Tem que preencher os dados, não sei. Não, eu acho que não chegou nessa parte ainda não. $40, não é? Então, $40 vezes 5, né? É 5 o valor do real. Acho que é vezes 5 mesmo. Peraí, 40 vezes 4,80, ó, 190, mas tem os impostos, tá não, imposto, tá certo, esqueci dos impostos. Não dá nada não, só o fato de já estar recebendo já me ajuda bastante. Mano, tô contente porque igual o horário que eu faço a live, a maioria tá dormindo, cara, e tô conseguindo aos poucos bater a meta. Tô feliz com isso, é nossa, não faz ideia. Pessoal, estamos com 33 mil Stone Fangs. Então, cara, eu te falo que é possível, então vai dar certo. Só tem que, assim, eu acho que eu só preciso focar em melhorar meu conteúdo. Bom, agora decidi focar no Profit. E é possível fazer Profit, tá, beleza. Depois agora foquei em divulgação. Cara, eu faço divulgação no Facebook, Instagram, no Discord. Tá, comecei agora no TikTok também. Uhum.
sei. Já estamos com 35 já. Terminei as tasks. E o porquinho foi de boa hoje? Qual que era mesmo? Se ele é suave. Aham. Acerto. Aham. Ai, Deus, é complicado, velho, é complicado, nossa. Ai, ai. Mano, deixa eu abrir a janela só um pouquinho. Mano, só falta. Pô, já pode. Já vou começar a pegar os gold já, hein? Os gold é que faz com que eu receba bastante pote de Berserk no marketing. Agora vai. Tem 3k de espaço.
pegar o que tá aqui embaixo, né? Esse mundo não. Isso aí, pessoal, estamos com 37 já, hein? Estamos perto de bater nossa meta mínima, meta média. Quase tudo. Tinha pegado ele de jeito. Beleza, pessoal, estamos com 38 já, hein? Eu venderia. Deixa eu ver.
20 mil, né? 20 mil. Eu acho que o valor do pote vazio é 3, 4 GP? Vezes 4? 80k de 5? Peraí. 20 vezes 5? 100k. E dá pra você comprar. Ah, como que chama o pote de da próxima hunt já? Boa pergunta, hein, velho. Eu não sei te dizer. Essa verdade é, eu infelizmente não sei te dizer, cara. É isso aí, pessoal, batemos nossa meta de 40 mil Stone Fangs, a nossa meta média. Boa! Eita, 800k, misericórdia, é muita grana. Eu tô pensando em fazer, velho, mas fazer a hunt pra poder pegar, porque eu gostei da ideia. Ele falou que era, ele pesa só 10 OZ, né? Capacidade é de 10, é, 10 não. Peso dela era 10, então eu não sei, acho que vale a pena mesmo, viu? Eu tenho 3 chars aqui, só que eu só tenho que upar até os 150, né? Pra começar a fazer. Descarga.
É muito grande. Eu achei caro que eu comprei um negócio aqui, quer ver? Deixa eu mostrar. Só terminar de matar essas criaturas. Quer ver? Eu achei caro isso aqui, ó. Pô, cara, não era pra ter fechado. Tem card pra poder comprar esse Kizaru Chessbox. Deixa eu ver aqui, peraí. Quanto que ele pesa aí? É o mesmo peso que uma backpack. Só que ele tem capacidade pra 32. Já fez a quest? Ah, legal, cara. Eu tenho uma sobrando lá. Eu tinha que colocar ele pra usar. Cara, eu vou te falar. É muito, muito espaço, ó. Geralmente é sempre. Ele tem 12 a mais, né? A gente tá. Ah, tá, achei. Estamos com 41, a gente já bateu a nossa meta média, né? Então tá ótimo pra nós. Geralmente a gente consegue sempre um lucro bom quando a gente atinge essa meta. Com 200 potes de mana, então já vai ser que ou a gente finaliza até as 6h15 ou a gente finaliza com acabar o pote de mana. Agora com esse negócio de fazer vídeo, eu tô tentando fazer terminar a live um pouquinho antes, pelo menos para poder fazer os shorts. O short dá muito resultado, viu? Pelo menos no Instagram tá me dando bastante visualização.
Eu quero que dê bastante visualização. Eu tentei fazer o um negócio lá do... Você me falou, velho, do Profit. Só que, velho, eu não tenho muito tempo, cara. Então, às vezes, se eu pensar... Se eu começar a procurar isso aí, eu não vou conseguir terminar a tempo, entendeu? Mas eu não vou descartar essa ideia nem a pau. Eu vou um dia eu vou colocar. O que que acontece? No momento, eu... Vamos dizer assim, quando eu termino a live, lá para umas 6h30, eu tenho até 7h15 para poder terminar o vídeo e postar. Aí, postando, eu tenho que postar no YouTube, postar no Instagram, no Discord, que eu também faço no Discord, e no TikTok agora. E tem que ser um vídeo de um minuto, né? É porque quando você rola... Deixa eu ver o loot. Então, nesse caso, eu não rolo. Eu já coloco a tela. Eu queria ver... Só se eu... Na hora de tirar... Ou melhor, sabe o que eu podia fazer? Na hora de colocar... Enquanto eu fico falando do XP, do ponto de charmes, eu posso fazer o seguinte: geralmente já mostro duas telas, o da criatura e os pontos fracos e os pontos fortes. Enquanto eu tô nos pontos, como é que chama, falando XP e pontos de charmes, eu posso deixar já focado no, como é que fala? Já focado no... Me falou a palavra. Ai, caramba. Nos loot. Entendeu? Uma boa ideia. Eu quero ver se eu consigo fazer isso no final de semana. Pra mim, corrido fazer durante a semana. Mas eu vou fazer essa alteração no final de semana. Pra ver se dá certo. Então, é essa a parte... Então, esse filtro aqui que me complica, velho. Se eu colocasse a tela, ia ser melhor. Só que se eu filtrar, aí eu que demora um pouco, entendeu? Não demora pra poder no vídeo. Demora pra montar no vídeo, entendeu? Infelizmente, eu tenho que fazer uma coisa rápida. Por conta do trampo, entendeu? A gente vai chegar lá. A gente tá, só o fato de a gente ter começado a fazer esses vídeos já é uma baita de uma vitória. Então, estamos encaminhados. E quem tá assistindo geralmente quer saber o que caçar. É, isso é verdade. Antes, o que eu fazia? Antes eu fazia o seguinte: todo dia eu fazia. Não, todo dia não, eu acho que eu fazia só segunda a sexta-feira, fazendo na hora do meu almoço. Eu fazia o seguinte: eu pegava o boss do dia, a criatura do dia, eu fazia a descrição completa dele, que era história, que era, como é que fala, a localização, o loot também. Você já foi lá no meu Instagram? Se for lá no meu Instagram, lá nas primeiras postagens, lá no final, você vai ver as criaturas e o boss do dia. Eu passava toda a informação, velho. É que é o que eu posso dizer. Demanda muito tempo pra poder fazer. Eu quero voltar a fazer também. Mas é o tempo que me massacra, velho. Vai lá pra você dar uma olhadinha, pra você ver como é que é. Até eu achava que ficava top. Eu não consigo mostrar aqui. Ah, eu consigo sim. Eu consigo. Deixa eu só terminar a live aqui. Antes de terminar a live, eu vou no meu Instagram e vou te mostrar como é que é. Deixa eu ver aqui. Ainda tá quase acabando mesmo? Quando eu estiver no caminho, eu vou te mostrar.
Aí o pessoal também dá uma olhadinha também no que eu fazia antigamente. Seguinte agora, eu vou pra direita, depois eu vou voltando pra esquerda e vou subir, vou pegar os Brimstone Fangs na parte do norte do Cooked Gardens, aí já vou finalizar. É isso aí, a gente já bateu nossa meta, que maravilha. Isso aí, muito bom, muito bom. Sua ideia é boa pra caramba, você não tem noção. É que o problema meu é o tempo pra mim, velho. O problema pra mim é o tempo. Seguinte, eu ouço e tento me adaptar, porque o tempo é o que manda em tudo praticamente. Fazer a última volta subindo já.
fiz nem as arenas do Square Ground. Esses. Opa, que lá é bom, hein? Square Ground. Ah, não, tô confundindo com Yalahar. As arenas do Square Ground. Yalahar, você chegou a fazer os acessos aos portões? Vai precisar fazer a última missão de Yalahar. Eu achei que eu ia dar conta de fazer sozinho, mas eu acho que não vou dar conta de fazer sozinho não. Eu achei engraçado, ó, você vai ver, não acreditar. Pra poder fazer o acesso aqui, eu achei que não ia dar conta. Aí, o que me deu sorte é a velocidade do char. Que tinha que fazer puxar umas alavancas. Tinha que fazer rápido. Rapaz, deu um pouquinho de trabalho. Você ter esse camufla com caixa. É daorinha, mas deu um pouco de trabalho. Tá caçando a alfa? Uhum. Pessoal, já estamos com 43 já, hein? E estamos com 50 potes de mana. Boa, peguei. Isso aí, vamos subir, pegar os últimos Brimstone Fangs. Então bug, né? E a gente já vai finalizar. Boa, já estamos com 45. No YouTube, eu fiquei sabendo lá, você começar a ser monetizado, você tem que ter pelo menos 10 mil ou 10 milhões de visualizações nos shorts. Mas não em um short só, no total, entendeu? Eu acho que é mais difícil, em 3 meses, porém, vamos fazer o que dá. E chegar primeiro, a gente fica feliz. Ah, é? Vai ser shortzão. Ah, cara, eu faço short que é rapidão, né? Aí as lives que eu faço, eu exporto tudo pro YouTube. Até agora eu consegui pelo menos uns 40 seguidores. Aqui.
Boa, vamos lá. Vai chegar lá. É isso aí, pessoal. Conseguimos 45 Brimstone Fang nessa raid. Enquanto isso, eu vou mostrar pra você o Henrique, dá uma olhada, ó. Vou abrir aqui pra você ver. Isso quando era 2022, 2021, 2022. Navegador, vamos lá. Aqui, ó, Exotic Bait, por exemplo. Essas informações eu pegava tudo no Tibia Wiki. Tibewick, ó, aí mandava assim, colocava como capa, pá, as informações, tá vendo? As imunidades e tal, beleza. Aí. Pronto. Aqui. Pronto, eu voltei. Beleza. Aí, ó, os profit, tá vendo? Aí a localização. Isso no a criatura, agora o boss. O boss fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Os itens, profit, né? E a localização também. Aqui também, quer ver, ó? Ó. Mano, é bom. Dá pra fazer, cara. É que pra fazer os dois, velho, é demanda tempo, velho. Eu posso tentar voltar a fazer, mas me deu bastante visualização também. Sim. O Rapture Spawn começa no dia 4, né? Às 5 horas da manhã. Eu vou aproveitar sim, pra... Agora eu só queria ver se eu aproveito pra poder fazer profit ou se faço pra poder completar alguns bestiários. Eu acho que ia ser melhor se eu completasse uns bestiários, velho. Igual... Esse Exotic Cave já ia finalizar ele, o Crusade Badger. Tem um aqui que eu faz tempo que eu preciso finalizar aqui, ó. O Pirate Corsair. O Pirate Corsair, velho. É. Onde eu acho ele? Ele vem bem pouco. Boa. 27k. Nossa, mas eu vou fazer um monte, cara. Eu vou atrás pra poder finalizar o quanto antes. O Corsair, ele é chato de fazer, velho. Ele deve ter demorado. Bonebeast também? Eu acho que eu finalizei o Bonebeast. Deixa eu ver aqui, Drakina. Vou mandar aqui e já vou lá pro Thor. Deixa eu ver.
Ciclopes, tudo pra fazer também. E também fiz Ciclopes esses tempos atrás, acho que no início das lives, quando comecei a fazer as lives. Por aqui, né? Opa, acabou. Fazer quando era noob, quando eu era noob, cara, eu evitava o Ciclopes. Bons tempos, hein? Tempos que a gente era free, tudo era novo. Ai, caramba. Só cacei free quando geral jogava jogo e não pagava PA lá no início. Nossa, velho. Eu jogava free porque não tinha condição de pagar mesmo. E até hoje eu não gosto de pagar não. Eu gosto de farmar. É diferente. Prefiro farmar do que tá pagando. Depois quando eu voltei a jogar, voltei colocando PA, tá certo, velho? Mano, eu lembro os primeiros dias de PA, velho. Eu tava totalmente perdido. Nos primeiros dias de PA, sabe o que eu fui fazer? Eu fui lá no Zape. Vi uma hunt lá no YouTube, comecei a imitar e fui atrás. Fui lá fazer os apes lá de Port Hope. Entendi, você já prefere pagar. Tá certo, cara. Aqui. Mas logo logo eu acho que já ia ficar de boa pra pagar PA no jogo, tá certo? Eu vou falar real, velho. É corrido? É. Mas eu até prefiro assim. Boa. 64 mais que isso for. 64 vezes 8K, 512K. Cadê? Aqui ó, 45. Vamos lá, bem estômago. Tchutchutchutchum.
Tá, vamos lá. 16, 1, 2, 8. 725k. Ainda compensou, ó. Beleza, 725k. Isso que é grana, hein? Opa. Eu tava esquecendo isso aqui. Isso aí, pessoal. Agora vamos agora a criatura e boss do dia. Tá. O Rashid está em Port Hope. Fazer a gravação é nóis, vamos lá. É sempre a gravação, é sempre mais complicada, mas vamos lá. Tá. Hellflare e Tipeliworm. Hellflare e Tipeliworm. Beleza. Bom dia, pessoal, aqui é o Blaze, tudo bem? Vamos agora de boss do dia e criatura do dia. Criatura do dia, Hellflyer, 14k de HP e 11k de XP, com bônus vai para 16k e 500. Completando o bestiário, você ganha 50 pontos de charmes. Ele é fogo, ele é fraco a fogo. Cancela. Não. Misericórdia. Muito ruim. Misericórdia. Vamos lá, de novo. Fala, pessoal, aqui é o Blaze, tudo bem? Não senti firmeza. Quem faz, faz ao vivo, né? Misericórdia. Vamos lá. Um, dois, três, hein? Bom dia, pessoal, aqui é o Blaze, tudo bem? Vamos agora de criatura e boss do dia. Criatura do dia, Hellflyer, 14k de HP, 11k de XP, com bônus vai para 16k e 500. Completando o bestiário, você ganha 50 pontos de charmes. É, ele é fraco contra Poison, Fogo, Gelo e Morte. Ele é fraco contra Energy e Sagrado, beleza? Vamos agora ao boss do dia. Boss do dia, Tipeliworm. 420k de HP, um ponto de interrogação, e não se sabe o XP. Ele é forte a físico, energy, poison, sagrado, fire, gelo e morte. Beleza, pessoal, segue nosso canal para dar aquela força monstra. Valeu, até mais. É, mano, o negócio tem que fazer mesmo. Carambola, viu? Vamos ver se... Eu só percebi o seguinte, cara. Quando tava fazendo a live, a parte aqui tava ficando um pouco borrada. Aí deu uma aumentada na imagem pra eu poder ver se vai ficar bom. Jogo da Steam? Não. Jogo da Steam não aqui. Aí, melhorou. Ai, ai. Ficou maior? Estranho. Parece que a câmera ficou maior. Ficou. Aumentou pra mim. Ai, ai. Deixa eu ver aqui. Mas é isso aí, pessoal. Ô, Rico, então eu vou finalizar por aqui. Pessoal, muito obrigado por ter permanecido aí na live. Amanhã tem mais? Amanhã. Que dia que é? Quinta-feira.
Quinta-feira a gente volta pro Brimstone Bug, beleza? Reiko, muito obrigado por ter permanecido na live, beleza? E nosso amigo aqui, Igor KK. Igob, nossa, Igob. Eu falava Igor, mas é Igob. Igob KK, seja bem-vindo ao nosso canal. Vocês estão me ajudando bastante a crescer dessa forma, valeu? Amanhã tem mais, né? Então, amanhã a gente faz de novo Brimstone Bug. Fechou? Pessoal, muito obrigado por ter permanecido na live. Fique com Deus, que ele é a base de tudo. E valeu, hein? Até mais, hein?